Fala galera, Rafa HC aqui e a gente vai jogar The Signifiers. Daqui que é um jogo com uma temática de suspense, horror e tal, mas com um estilo meio que de investigação, com bastante história. Parece interessante, vamos dar uma olhada, vamos ver como é que tá. Antes de a gente começar, como sempre, dá aquele like no vídeo e não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito. Não sai esse vídeo sem dar o like, galera, agradeço demais. E também entra aí no canal da Twitch, tá na descrição. A gente faz lives por lá, então segue pra não perder nada. Novo jogo. Tá. Capítulo 1. Isto não é um cachimbo. Isso não é um cachimbo, galera. Beleza? Não os confundo. Tem nenhum fumante aqui, nenhum drogado. Pesquisa da IA. A influência das redes sociais e a tecnologia de digitalização de cérebros levaram a três importantes desenvolvimentos: a criação da TSB, Escritório de Proteção de Tecnologia, cuja missão é manter estruturas democráticas a salvo do abuso da tecnologia; regulamentações internacionais complexas sobre digitalização cerebral que protegem dados confidenciais; a tensão inegável entre as maiores economias do mundo após as novas descobertas da IA. Nesse contexto, o projeto Dreamwalker, que realiza pesquisas acadêmicas sobre a mente humana por meio da tecnologia de digitalização cerebral auxiliada pela IA, está sob escrutínio. Você teve que fazer um acordo de colaboração com a nova TSB para manter sua pesquisa ativa. Muito bem. Please sign right here. Let me take a picture of you with the box. A picture? Why? It's part of the protocol. Oh, okay. I don't need to remind you how sensitive the material is. I know. Thanks. Good. Take care. Bem, estamos no jogo. Um laboratório meio escondido aqui. Isso não é um cachimbo, tá escrito em francês ali, velho, porque eu sei francês. Tom. Russell, did you receive it? It just arrived. Good. Listen, Voz priority is grossa. to find the real cause of death. Early reports indicate suicide. A drug overdose, but I don't buy it. It doesn't make sense. She was too important and the timing was odd. She was a lawyer at GoAT, right? More like the vice president. Oh. Okay. Yeah. So now you see how deeply in trouble you'd be if anything leaks out. You're putting me in a tough spot here, Tom. Not if you're careful, Russell. Just make sure nothing leaks out. Why not wait for the full autopsy? Why do you need me? We need to move faster, and if there's something bigger going on, we need to investigate it. This is a one-time chance to catch them. GoAT has been dodging us for way too long. So you want me to spy on them through her memories? No, I just want you to find out how she died, which is legal. But if I'm right, it will take us somewhere nasty. I know there's something off. We just need to find out what. All right. I'll do what I can. Good. Remember, it's because of these people we're here in the first place. Well, we don't know anything yet. We will, Russell. I've been in this for too long to know it's not just suicide. You'll see. So, I've given you access to her apartment on Stratford Avenue. They're about to wrap it up over there, but Detective Stan Becker's waiting for you. He knows you're coming. If you want to investigate the real place, you should head out there now. All right. I'll check it out. Okay then. I'll leave you to it. Don't keep Stan waiting, and keep me posted on anything you find. Sure. See ya. Tá. Goat, velho. É goat, né? Cabra. Tá, a gente tem que investigar esta mulher que morreu, aparentemente. Joanna Cast, 2009. Antes da Goat. Goat. Tá. Não, não, eu quero ver a informação dela, velho. Que merda, mano. Cadê? Não dá pra pegar? Não dá. Tá, meio ruim de ler esta merda, velho. Mas temos legendas. Relatório do caso confidencial: Joanna Cass, casada, vice-presidente na GoAT. Ela foi vice-presidente e uma das principais jovens executivas do setor de tecnologia, conhecida como eficiente, inteligente, implacável e determinada. Ela foi considerada como o ativo mais valioso da GoAT nos últimos 5 anos. Com um forte conhecimento de gestão, leis, mercados e tecnologia, ela ganhou o prêmio Inno em 2013, sendo a primeira mulher do mundo a recebê-lo. Informações do caso.
Executivo de alto nível encontrada morta em seu apartamento, overdose aparente de medicamentos. O marido encontrou morta em 29 de agosto de às 15h15. Ligou imediatamente em seu próprio apartamento localizado na Avenida Julius Motherfucker, Vida Online. Último post de 2014 no Facebook, o Twitter, último post é de 2016 sobre uma palestra que ela deu. Temos os e-mails dela, um que foi aparentemente excluído da Goat. Possivelmente devido a restrições corporativas, Joana não tinha uma vida social online ativa. Departamento de polícia, última foto conhecida tirada por Lara Paz, aparentemente sua melhor amiga, 2 dias antes de sua morte. Tá, como que eu largo? Ok. Digital brain disk aí, velho. Digitalizar relatório. Tá, consigo abrir isso daqui? Não. Que é isso? Um disco? Ok. Encontrar estando no apartamento da Joana. Vamos dar uma olhada aqui. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui primeiro. This is not a pipe. This is not a pipe. Pega aí. The Mirror Siege. Tá, deixa quieto. Esse espelho loiro meio esquisito meu aí. Tá. The idea was an office lab hybrid. The Ogimius. Veredito final. Mais fácil traduzir aqui, né? Do Supremo Tribunal sobre o importante caso do ex-presidente Cofré. Tá, deixa quieto, não vou ficar lendo tudo também, né? Tá, vamos tirar, vai que tem direito autoral, né? Eu mudei pra um cara falando. It's been a lot of shutdowns lately, and this building's electrical grid is just as old. So I got a backup. This'll take a while. I should visit her apartment while the memory gets ready. Okay. I've got nothing to put in there. Development logs of patch 1.2. Probably the most important update to date. And Carl's last contribution to the project. Caralho, mas tem muita coisa pra fazer aqui. All right. I have a temporary solution for when Evie can't interpret some part of a memory. Tá, são várias gravações do cara aqui. Deixa quieto, vamos outra coisa. Fica perdendo tanto tempo aqui não, né? I shouldn't keep that detective waiting. I shouldn't keep that detective waiting. I need to start over again. I really need a new partner. Hard to replace Carl, though. Carl liked to read this nonsense. I never figured out how such a great scientist was able to pour so much time in reading clickbait articles. He once said he could draw global connections through them. Eu fui processado pelo meu bebê. Tá, vamos vazar daqui. Dá pra subir, né? Não tem nada pra fazer aqui em cima, vambora. Deixei o rádio ligado, velho. Laboratório, apartamento da Joana, ok. Tá, eu achei que tava travada a cena, era uma foto, mas não era. Chegamos no apartamento, é a chave. Tom said you'd come. Feel free to take a look around, but don't touch anything. Let me know if you have any questions. Yeah? Tá, obrigado. No problem. Vamos dar uma olhada.
fazer a investigação. The great shaman Poe, master of mirrors, has passed away on his 100th birthday, dated July 12th. Probably her last meal. Nada demais. Go AT's new project. Generative design and automated construction. Vamos para o andar de cima, que é onde aconteceu a treta. Looks like where the body was. G-Zack sleeping pills. You need a prescription for these. Bloody footprints. She probably stepped on the broken shards. Broken. Looks like something was thrown at it. Clearly she'd been drinking. Another broken mirror. I don't think it's a coincidence. Do espelho tudo quebrado. Men's clothes. I wonder what's in those boxes. Vamos ver. I wonder what's in those boxes. Posso ver não? Looks like an expensive mask. Tá, agora acho que eu tenho que fazer as perguntas pro cara lá, né? Yeah. Do you have any theories about what happened? It's a little early yet, but everything points to suicide. There are lots of loose ends as to why, especially considering who she was. Her laptop, for example, is gone. We haven't been able to find it, so who knows how deep that thing goes. Even so, I don't think there's a possibility someone sneaked in and forced her to take some pills somehow. But don't take my word for it. We don't even have the full autopsy report yet. Who found her? Didn't you get the report? It was her husband. Tá, então ela tem marido, velho. Do you know anything else about him? His name is Alex. Pretty average guy. Fitness trainer. The victim had kicked him out a few months ago. They're about to get a divorce. He came by to pick up some stuff he'd left here. Could he have been angry about the divorce? Yeah. But as I said, she'd been dead for at least 6 hours before he got here. So if somehow he forced her to take an overdose over the phone, then yeah. He could have done it. What time did he find her? The morning after, and called right away. The security cameras corroborate the time he arrived, so we don't have any reason to suspect him. Did she leave any children or family? No, no children, no brothers or sisters. Foreign parents that she didn't see much. For now, that's all I know. And a husband. Pretty regular corporate profile, if you ask me. Thanks. No problem. Okay, é tudo que ele sabe. Vambora, né? Era? Probably the things Alex came to pick up when he found her. Tá, volte pelo laboratório e use a máquina. Tá, são muitas indas e vindas com loading pelo jeito desse jogo, né? Mas pelo menos por enquanto tá bem rápido. Lista objetiva. Tá, só vim aqui e usar a máquina pra ver as últimas memórias da Joana. Evie, ready? Yes. Okay, good. Please operate on patch 1.2. And scan for the latest memory you can find, ideally just before her death. Understood. So this is when she died. Tá, que louco, a gente controla, velho. Hello there, Joanna.
Reconstructing glass from memories. I don't think we'll ever get it right. Por isso que quebrou. Tá susto, mano. Por isso que foi quebrado os espelhos, né? Interesting glitch on the clock. Lots of missing information here, Evie. This doesn't seem to be the right moment. Yes. I wasn't able to pinpoint any further coordinates. Objective data is incomplete. Reasons? High emotional state. She might have known she was going to die. Is there enough data to reconstruct a subjective state of the memory? Yes. Good. I'll enter the subjective state and see what I can find. Alterar estado. Como que eu faço isso? Subjective reconstruction was successful, but I couldn't interpret all data. It's fine, Evie. Subjective interpretation is tough for any AI, even a special one like you. Tá. That ladder goes down to the first floor. Loucura. I can't make sense of this sound. Isso. Could this be her as a child? É memória subjetiva, né? Então tem várias coisas que é meio coisa que ela pensava. Que porra é essa, mano? It belongs somewhere in the memory, but I cannot interpret it. I need to know what it is and where it belongs. All right. I'll study it and put it in the right place. Diminuiu o quê, velho? Porra, é essa, mano? Girar dados brutos, perguntar aí. Processing. I can't interpret the new raw data, but the readings are the opposite of chaotic. They have a constant rhythmic pattern. You can use the raw data interpretation interface to find where it might belong. É um relógio, né? Dados brutos. É um relógio aqui, né? There was something here in the objective state. Evie, do a match with clock data at this spot. Tudo bem. Interessante, hein? Tá, o bagulho tá fazendo uma escada. Ok. Calma, dá pra descer aqui primeiro? Não, tem pra subir mesmo. Que loucura, velho. Que jogo doido, mano. Detetive paranormal, velho. Na verdade é meio que tecnologia essa porra, né? Her laptop. If it's in the objective state as well, then somebody did take it. Porra é essa? Falta o cachorro andando. Following her? Ok. Porra é essa, mano? É água? Processing. I can't interpret the new raw data, but the spikes in the readings suggest an intense, violent moment. Alguma coisa quebrando ou água batendo.
Tá, vamos pegar. At your discretion, I can momentarily free memory and processing power to deliver more accurate feedback. Processing. I can't interpret the new raw data, but the spikes in the readings suggest an intense, violent moment. Ah, tá, aqui é pra gente ir descendo. Dá uma olhada lá em cima. Caralho. Spider web. No way out. The water is running. Tá. No mirror. Seems close. Maybe in the objective state. Tá, apertei o Q, vamos voltar pro estado objetivo. Maybe this is the right moment. The water is running. Evie, do a match right here with a mirror being violently broken. Okay. Mano, esse jogo é muito maluco, velho. Que louco. Tem alguém aqui, mano. What is this hand doing here? You were right, Tom. She wasn't alone. Should be good enough evidence to keep him satisfied for now. Should I shut down the simulation? Please, go ahead. Understood. Shutting down in 3, 2, 1. Caralho, velho, que jogo maluco, mano. Interessante, diferente. Ai, daí eu vou ligar pro cara. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui, já tem uns 20 minutos de vídeo aí. O jogo parece bem interessante, velho, bem diferentão, mano. Legal, legal. Vou encerrar, se quer se inscrever no canal se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. E a gente se vê no próximo novo vídeo, uma nova live, beleza, galera? Valeu!